الحمد لله رب العالمين عليه توكلت وبه أستعين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا كفو له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد Queridos e queridas irmãs, em primeiro lugar, agradecemos e louvamos ao Altíssimo Senhor, que é o Criador dos mundos, que é o sustentador de todos os momentos, e enviamos bênção para o nosso querido Muhammad sallallahu alaihi wasallam, que é o selo dos profetas. Sem querer levar mais palavras, só para dizer de que nesta sentada nós falaremos sobre os favores que Allah subhanahu wa ta'ala nos concedeu. E um dos favores que nós falaremos será sobre o favor que Allah nos deu de sermos pai ou de termos filho neste mundo. Filho é uma responsabilidade. Em uma outra linguagem, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse: um filho é hadiyatun min hadiyatillah. É um presente dentre os presentes do Criador, dentre dos presentes de Allah subhanahu wa ta'ala. Isso quer dizer, se você, querido irmão, Allah te deu um filho, é porque Allah te deu um presente, cuja, só para ver de que é um presente, na chegada de um filho, o Allah, por mais que um pai não tenha nada, ele se sente feliz. Quando é ligado e é dito de que, pai, a sua esposa já tem um filho, mas já Allah, a primeira coisa, você sendo pai, fica alegre. Isso mostra de que este é um presente dentre todos os presentes. O presente mais melhor é ter filho e ser chamado pai. Mas este presente, primeira coisa, nós temos de saber, depois de receber, primeiro questionar-se, por que que Allah deu-me? Porque tudo que Allah dá, se a gente usar de uma boa forma, então nós teremos benefício. Mas se a gente usar mal, nós teremos prejuízo. Quer dizer, se você ter filho, alhamdulillah, Allah já te deu filho. Se este filho você mostrar o caminho de Allah, se este filho você mostrar o caminho do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, você ensinar de que, meu filho, eu sou muçulmano e estou seguindo o Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e sendo eu muçulmano e seguindo o sunnah de Muhammad, eu quero que você, filho, também tenha o mesmo milla, tenha o mesmo comportamento de muçulmano, tenha o mesmo sunnah que eu tenho. A partir daí, meu caríssimo irmão, você terá benefício dia de Qiyamah. Por essa razão, Luqman alayhi salam, ele, por saber de que filho é uma responsabilidade e por saber de que ele era mas'ulo e seria questionado dia de Qiyamah, ele certa vez sentou com seu filho e deu nasuha a ele de que, olha meu filho, um dos nasuhas disse, meu filho, la tushrik billah, não associe o Criador com uma outra coisa. Um outro nasuha disse, ya bunaya, aqimi sola, oh meu filho, faça o salat, pratica o salat. Quem estava a tirar essas palavras bonitas foi Luqman alayhi salam. E hoje temos filho e nós não criamos esse tempo de também dizer para os nossos filhos. Vejamos Luqman, ele era um homem nobre, mas criou este tempo para aconselhar ao seu filho que devia fazer salat, o filho devia estar muito longe do shirk. Até em frente do mesmo aya, ele foi dizer de que a Abunaya, lá estamos fil ardi marha, oh meu filho, não fica por aí andar estilos aqui na terra. E hoje conseguimos ver nosso filho sair da nossa casa com uma calça toda ela rasgada, com uma calça toda ela rebaixada para baixo, e nos zangamos.
Quando é que o nosso filho vai aprender o sunnah do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? E um dia nós deixaremos este dunia e partiremos para a akhira. E chegando no akhira, este filho ficará neste dunia. Será que este filho vai nos servir com esse tipo de ensinamento que a gente está a dar? Enquanto o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse que uma das coisas que lhe serve ao filho de Adam quando deixa o dunia e vem para a akhira é o waladun salihu, um filho virtuoso. Quer dizer, se você ensinar o seu filho o sunnat de Muhammad sallallahu alaihi wasallam e ensinar o haqq, a verdade que Allah subhanahu wa ta'ala quer, é você só esperar este filho te servir enquanto você estiver no túmulo. Enquanto você estiver na sepultura, este filho, wallahi, será o rahma para ti. Porque ele não vai pensar em uma outra coisa a não ser pedir dua para ti. Cada vez mais que ele estará a fazer boas ações, pessoas ao elogiar que, mashallah, aquele miúdo é muito educado, aquele miúdo tem civismo, aquele miúdo tem ética. Wallahi, do outro lado, quando as pessoas estiverem a perguntar que tá, mas é filho de quem? Ao dizendo que sabe, é filho do bai fulano, aquele que morreu há anos atrás. Wallahi, as pessoas só estarão a dizer, mashallah, ele deixou um brilho neste dunia, ele deixou um filho que vai servir a nação, ele deixou um filho que, mashallah, muito educado, elogiando as pessoas, sempre você terá recompensa. Sempre você terá recompensa por ter plantado uma planta que só ficou neste dunia a beneficiar as criaturas, as pessoas, por ter deixado um filho bem educado. E pelo contrário, deixaram um filho mal educado que só fica a estressar pessoas na sociedade, que só fica aí atrapalhando as pessoas. Wallahi, bai, você terá castigo dia de Qiyamah. Bai, de uma maneira bem resumida, todo aquele que não está a dar, todo aquele que não está a educar o seu filho, é que nem uma pessoa que foi encarregado cabritos para cuidar e dois, três dias depois vem deixar os cabritos alterem o limite, irem consumir mandioca de dono. Esta pessoa não pode esperar uma outra coisa a não ser furradas. Porque se os cabritos saltaram o limite, foram consumir mandioca de dono, quando o dono lá vem, não vai atrás do dono dos cabritos, mas sim vem atrás de você que foi responsabilizado para controlar os cabritos. Que irmão, como é que esses cabritos chegaram aqui? E você quem vai responder? Se você vai dizer ao patrão que patrão, é pois os cabritos fizeram estrago, o patrão vai dizer, não, eu confio em você para me controlar esses cabritos. Agora, se deixaram o limite, entraram na machamba de dono, fizeram estrago, eu não estou aí. Responsabiliza você. Você terá castigo aos dois lados. Ao dono da machamba que recebeu estrago e nas mãos do seu patrão. Sendo assim, dia de Qiyamah será o mesmo. Allah, ao perguntar de que eu te encarreguei você, um filho, e este filho você não ensinou nada do Islam, esse filho você não exortou para o bem, você só deixou esse filho se desencaminhar. Você zangava só quando seu filho não fosse à escola, mas quando não fosse a madrasa, você ficava satisfeito. Você zangava quando seu filho não fizesse o TPC, mas quando seu filho não fosse ao salate, você não zangava. Isso você perante Allah, o que é que você vai responder ao Senhor? Como Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul 'an ra'iyatihi." Todos vocês são responsáveis, são controladores, e todo aquele que é responsável será perguntado dia de Qiyamah sobre aquilo que ele estava a responsabilizar, como é que controlou, como é que fez, e nós seremos perguntados: "Olha, eu havia vos dado filho. Como é que vocês educaram os vossos filhos?
o que é que vocês ensinaram aos vossos filhos? Será que vocês ensinaram aos vossos filhos o Islam? Será que vocês ensinaram aos vossos filhos sobre o Sunnat de Muhammad sallallahu alaihi wasallam ou não? O que vai acontecer? Allah subhanahu wa ta'ala encontrará respostas não bem claras. O que hoje fizemos é só ensinar aos nossos filhos sobre histórias que não existem nem no Islam, nem aonde. Contamos histórias que não existem e finalmente crianças ficam a rir e a gente fica alegre e nos transformamos de ser catado. أقول ما تسمعون أستغفر الله لي ولكم espero que Allah subhanahu wa ta'ala facilite e coloque nas minhas poucas palavras benefício aos ouvintes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.